Amigos latinoamericanos, aikidoístas, quiero en primer lugar agradecer al profesor Mestre Kei Zhao y al profesor Herman Santa María por nos dar la honra de poder demostrar nuestro aikido a grupos amigos de IAF, Federación Internacional de Aikido. Não será bem uma classe, não será uma aula, mas quase uma exposição, devido ao tempo limitado. Obrigado. Muito bem, inicialmente vamos fazer algumas técnicas da maneira como a gente faz aqui no nosso dojo. Aí, obrigado demais. Thank you.
Muito bem, já fizemos somente na Guevazap porque por causa do tempo. É, bom, eu pratico Aikido, quem não me conhece, meu nome é Wagner Bull e eu pratico Aikido há 52 anos. 52 anos. É, como eu treino há tanto tempo, né, e sempre fui fiel à família Ueshiba, prestigiando o dojo e me esforçando, trabalhei muito para o desenvolvimento do Aikido aqui no Brasil. Ajudei bastante, trabalhei bastante, me esforcei bastante. E por amor, por gostar de Aikido. Né? Bom, diante desse esforço todo, o dojo ficou com pena de mim, né? E acabou me promovendo para sétimo dan. Né? Tanto tempo treinando, coitado, algum merecimento deveria ter. Né? E deu também o título de Shihan de Aikido. Então, eu estudei bastante Aikido. Eu comecei a treinar um pouco antes do Osansei falecer, 1968. E então naquela época havia um professor lá que era muito, muito, muito famoso. Né? Os argentinos que me perdoem, mas era como se fosse o Pelé do futebol. Né? E o Maradona, pode ser, não tem problema, mas era uma estrela. Bom, então a gente treinava aquilo que ele ensinava. Aqui no Brasil tinha um professor que viajou para lá, treinou com ele, e ele era um diretor técnico do Hombu Dojo, né? Muito forte. E a ênfase dele era no treinamento do Ki, no desenvolvimento do Ki, quer dizer, a pessoa precisava primeiro desenvolver o Ki. Tá certo, Aikido, Aiki, tem que ter Ki, se não tem Ki, como é que vai ser Aikido, né? Então, tinha alguns exercícios que a gente fazia. Então, afinal de contas, eu sei que aqui pode ser, todo mundo já saiba o que eu vou dizer, mas nunca custa repetir. Quer dizer, o que é o Ki? Quer dizer, o Ki é energia, que tudo que movimenta, tudo que não movimenta, tudo que está cheio, tudo que está vazio, nossa raiva, nosso amor, né? Nosso pensamento, nossa quietude, tudo é Ki, tudo é Ki. A luz é Ki, a eletricidade é Ki, o raio-x é Ki, o raio laser é Ki, enfim, tudo é Ki. Agora, a ciência ocidental separou eletricidade, tem uma cadeira que faz na faculdade, engenheiros têm que estudar eletricidade, físicos. A luz, Einstein estudou a luz, cientistas estudaram a luz, raio-x, enfim, todas essas muitas formas de Ki, a ciência nossa, ocidental, estudou. Mas o Ki, como um todo, ficou para trás. E é ele que nos dá vida. Quer dizer, eu estou falando com vocês agora, mas é o meu Ki que está falando. Tanto o meu pensamento, como o meu sentimento, minha emoção, como que está movendo meu corpo, meus braços, é meu Ki que está movendo. Então, essa energia. Se eu não tivesse Ki, eu desmontaria. Mas eu tenho Ki, então fica assim, eu tenho Ki. Agora, se esse meu Ki for forte, eu vou ser forte. Se esse meu Ki for fraco, eu vou ser fraco. Então, o que nós devemos fazer? Se nós queremos ser forte, fortalecer nosso Ki. Para isso nós temos que treinar Aikido. Aikido foi feito para fortalecer nosso Ki. Não só nosso Ki, mas para nosso Ki.
Quer dizer, o objetivo do Aikido, no fim, Aikido podia ser traduzido pelo seguinte: Aikido é um treinamento para você, não é harmonizar só, é para você ver como funciona, como opera, é um treinamento do Ki. Então, isso é Aikido. Então, isso era ensinado naquela época, logo depois que eu comecei. Eu estava no Japão, estava aqui no Brasil, mas, como eu falei, o professor foi lá e a gente fazia exercícios. Por exemplo, exercícios que a gente fazia. Primeiro exercício que a gente fazia, né? Relaxar. Você tem que relaxar. Então, a primeira coisa no Aikido, você precisa relaxar bastante. E o que é relaxar? Relaxar não é cair. Relaxar é soltar, mas ao mesmo tempo ficar postado. Então você está relaxado quando você não está nem solto e nem tenso. Você está no meio termo. Você está resiliente. Isso te deixa o teu corpo resiliente. E dependendo do seu corpo, fica muito forte. Então um exercício que a gente fazia muito, né, naquela época, para aprender a desenvolver o Ki, né? A gente fazia esses exercícios aqui, ó, por exemplo. Você pega aqui. Vai dobrar meu braço. Eu pego, põe força. Isso também. Ainda não, depois. Vai com a linha. Vamos com força. Vai. Ó. Ele dobra o braço. Ele tem força também, mas ele é mais jovem. Aí. Aí tem força, é difícil. É. Bom. Mas agora o que eu faço? Eu faço o que eu falei, ó. Eu relaxo completamente. Inspiro. Existe uma técnica para fazer isso, mas tem uma série de coisas que você deve fazer, mas no ar existe Ki, energia Ki. Você inspira, joga este parte desse, traz para cá. Aí você joga um pouco para cá, para ter o espírito. E joga o resto aqui embaixo. Por sei que atendei. Então, aí. Por sei que atendei. Aí. É. Pronto, agora tem bastante energia aqui, ó, agora. Tá aqui, ó. Agora tá aqui. Eu mando ela pro braço. Mas não vou fazer força, simplesmente meu Ki. Com a minha mente, com a minha intenção, eu vou estender meu Ki. Como se fosse uma barra de aço, né? E agora ele vai tentar dobrar de novo. Agora fica difícil, ó. Eu não preciso de força, eu não tenho força, estou sendo. Só a intenção, meio que. Vamos ver se está forte? Ajudei. Bate a fé. Relaxa. Vai no que. De novo, vai. Thank you.
Vai ter a mesma coisa. Agora, você imagina, com a sua imaginação, você imagina que você é uma árvore. Árvore, né? Imagina que é uma... E está enraizada no chão. Mesma coisa, imagina. Inspira. Aí, pega a energia. Então, você pode fazer harmonia com a, gravidade, força da Terra. Em japonês chama Chino ou Kokyo. Kokyo com a Terra, somar com a Terra. E você pode também fazer Teino Kokyo. Kokyo com o céu. Né? Então você pode fazer isso. Aí, agora guarda. Aí. Chino Kokyo. Tem um pouquinho. Aí, aí. Tira um pouquinho. Tem no pouquinho. Céu, terra. Então, tramo vertical. Da cruz. A cruz. Depois você tem. Tem no Kokyu, Ti no Kokyu, tem Ti. Depois você tem Yoko Musubi. Yoko Musubi, né? Yoko Musubi. É. Aí. Né? Vem você. Vem lá. Não, não, vai. Aí. Tá. Tem no Kokyu, é Ti no Kokyu. Né? Tem no Kokyu. Yoku no Kokyu. Musubi. Tem Ti no Kokyu. Yoku Musubi. Você tem a cruz, né? Juju. Então, Aikido é a cruz. É, não é à toa que diz que o vampiro, né? Vampiro, vampire. O vampiro é, tem medo da cruz. Por quê? Porque a cruz significa equilíbrio entre as forças do céu e da terra. E a força do universo, ou seja, a água e o fogo. O céu, a terra. Então, então o Aikido é um caminho para trabalhar com a energia do céu e da terra. Né? E o Aikidoísta, ele tem que ficar, segundo o Osan Sensei, ele tem que ficar
na ponte que liga o céu com a terra. No shintoísmo se diz Ameno Ukihashi, quer dizer, a ponte que liga o céu e a terra. Então é lá que o aikidoísta fica. Então, o sensei dizia que ele era Sarutaiko Okami. Sarutaiko Okami é um guerreiro que fica no centro da Ameno Ukihashi, centro do, que faz a ligação do céu. Eu acho que é verdade, porque é isso que é o Aikido, é uma ligação do homem, com Deus, com os kamis, né? Deus que eu estou dizendo aqui, não estou falando de religião, eu estou falando de religiosidade. Existe um mundo inconsciente, que a gente não compreende muito bem, que a gente, alguns acreditam, outros não acreditam. Eu não tenho como não acreditar, porque eu sinto esse mundo, fazendo Aikido. Eu sinto energia. Eu vou mostrar para vocês, por exemplo, né? Aqui, ó. Por exemplo, ele vem me pegar. Aqui, ó. Vai com a mão só, catatena. Ele vem me pegar. Quando ele vem me pegar, o que vem me pegar aqui não é ele, a mão dele. É o ki dele, a energia dele. Então eu não faço a técnica no braço dele. Eu faço a técnica no ki dele. Eu faço aqui, ó. Viu? Aí. Se eu for fazer Ikkyu, Rikkyu, Sankyu, Yoku, é a mesma coisa. Não é físico. É ki, né? Pode ser. Aí, vem. Ikkyu. Rikkyu. Sankyu. Shibonage. Shibonage. Vou pegar esse. Aí tem aí. Então, eu tô. Aikido não é físico. O Osansei chamava isso de Haku no Budo. Haku no Budo é quando você faz Aikido assim, ó. Daí, então assim. É? Shihonage. Né? Parece luta livre, luta defesa pessoal, técnicas policiais. Mas isso não é Aikido. Isso é Taijutsu. Haku no Budo. Haku no Budo ainda tem um pouco de ki. Por que tem ki? Bom, eu vou explicar uma coisa. Esse, aquele professor que tinha lá, que ensinava ki, saiu. Ele teve um problema, ele saiu. Faz tempo. Foi em 1974. Fazia 5 anos já que eu treinava. E aí mudou o sistema. A decisão foi o seguinte, que você não precisava treinar aqui no começo. Quer dizer, quem quisesse treinar, treinava, não tinha proibição, mas porque a conclusão foi que bastava você fazer movimentos que você naturalmente você ia adquirir o ki, né? Então treinar os movimentos desenvolveria o ki. Então, qual é a minha opinião sobre isso? Eu fiz isso muitos anos, treinei assim, né? Mas o problema que existe é esse, por exemplo. Por exemplo, a pessoa vem aqui, vem me pegar. Né? Sim, é filho. Eu quero fazer um Ininage, né? Eu faço isso, né? Ó, ele segura, não dá. Ó. Então, como é que eu vou fazer? Então, não dá. Então eu sou obrigado a fazer o quê?
pedi para ele, ó, você me acompanha. Então ele me acompanha. Então eu posso fazer, né? Mas se eu não fizer nada, ele também vai. Quer ver? Vai, vai, vai. Ele está fazendo sozinho. Então a pessoa vicia de trabalhar desse jeito, e o que acontece? Começa a virar uma dança. Virar uma dança, igual uma dança. É muito bom, faz bem para a saúde, não há dúvida. Socializa, mas é uma dança, né? Não é uma arte marcial. Né? Então, a ideia é você conseguir desenvolver esse ki. O tempo é exíguo. Nós temos só mais 4 minutos para terminar. Eu não posso explicar tudo. Fica para uma outra oportunidade. Mas a ideia é você usar o ki nos movimentos. Então, para ele bem pegar. Você pode fazer isso, ó. Ó, vou usar a onda mental. Ele é uma pessoa muito sensível. Então não dá para fazer isso com todo mundo. A pessoa precisa ter sensibilidade. Olha aí, quer ver? Se você tiver dúvida e não duvida de que funciona, vem aqui que eu explico para vocês. É como eu expliquei, você tem que ter sensibilidade. Se você for um cara bruto, que, racional, egoísta, não vai funcionar. Mas é maravilhoso. Aikido é maravilhoso. É bom para a vida profissional, é bom para a família, para unir a família, os amigos, para a saúde, nem se fala. Eu tenho 72 anos e estou aqui treinando como se fosse um garoto. Então, treine Aikido, vale a pena. Muito obrigado. Gracias.